Que é isso, cara? Não tô entendendo. A gente devia estar lá, trabalhando. Eles acharam que a gente ia fugir. Fugir como? O que é isso? Se eles querem a prefeitura, deviam ter deixado a gente lá, trabalhando. Vai ver, eles não querem mais a prefeitura. E o que você está dizendo? A gente não conhece o poder do Severo Blanco, não. O que, que tem uma coisa a ver com a outra? Não sei, cara. Só uma hipótese, sei lá. Eles não têm nenhuma relação com o Severo Blanco. A gente não sabe. Eles podem ter feito um acordo com a Gilda, com o Severo, sei lá, sei lá. Isso é um absurdo, Tomás. Isso é um absurdo. Ou não, ou não. Nada mais é absurdo. O Sassá tem mesmo chance de ganhar, hein? Como é que eu vou saber? Se eu estivesse lá pra sentir o cheiro, sei lá. Sabe como é que é, né? Cidade pequena. Na hora de votar, o cara muda. Mas aqui, como é que eu vou saber? Os engomados estão com 5% na frente. Mas não pode ser, Nilo. Essa pesquisa deve ter algum engano. Aquele slogan que jogaram hoje de manhã, eu acho que pegou. Gilda Blanco contra o crime. Mas isso é muito forte. Ai, não. Isso não é verdade. Não é. Por que você não vai pra praça, Marina? Vai desfilar com o Lauro, com o Sassá? Nilo, eu tava evitando botar a minha cara na praça, porque nas eleições passadas, eu estava desfilando ao lado do prefeito atual, que foi um desastre. Esquece isso e bota a tua cara na praça, Marina. Ai, o Nilo tá fazendo tanta falta. É intuição. É intuição de mulher. Tem alguma coisa acontecendo com o João. Ele não ia desaparecer logo no dia das eleições. Eu também acho. Calma, gente, vocês estão muito nervosas. Ele deve estar agitando alguma coisa. Eu também acho que o João não ia desaparecer logo no dia das eleições. E não desapareceu. Eu vou até Tangará. Fazer o quê? Não sei. Não sei o que eu vou fazer, mas eu tenho que ir até lá. Eu preciso. Eu vou até Tangará. Eu também vou. Não, filha, você não vai, não. Eu vou. Paulo, você vem comigo. Pô, Ângela, mas eu acho isso uma bobagem. Não é bobagem, Paulo. Por favor. Eu preciso ir até lá. Eu sinto isso. Eu tenho que ir até lá. Eu posso ajudar de alguma forma o João. Sim, você só não sabe o que fazer pra ajudar o João. Isso eu descubro durante o caminho, tá bem? Dadá! Dadá, por favor! Me leva também, não, mãe. Filha. Não, princesa, não. Esse negócio de eleição é coisa pra adulto, tá? Dadá, toma conta de tudo. Eu vou com o Dr. Paulo até Tangará. Qualquer problema é só chamar a Dona Ruth, tá bem? Vamos, Paulo, por favor. Mãe, diz. Se você encontrar com o pai, fala que eu tô torcendo por ele. Eles estão loucos, cara. Eles enlouqueceram. E se eles querem a prefeitura, por que não me deixaram em Tangará? Já disse que pode ter jogado atrás disso, cara. Que besteira, Tomás. Que besteira. O que tá acontecendo, Zé? Por que me trouxeram pra cá? Porque aqui você já está mais seguro, rapaz. Já está nas nossas mãos. Eu devia estar em Tangará. Eu devia estar trabalhando, eu tenho... Você... A eleição está correndo, cara. Você tem que esperar aqui o resultado das eleições. E você também, Tomás. Mas você devia estar em Tangará. Tem a boca de urna, eu tenho que estar trabalhando lá. Tem muita gente fazendo isso, meu filho. Inclusive gente nossa. Você sabe que nós temos o maior interesse em eleger o nosso candidato, não é? Mas eu estou começando a duvidar. Você... Deixando preso aqui, cara. Você já viu as primeiras pesquisas de boca de urna? Não, não vi. Não vi porque não trouxe minha bola de cristal. Não me deixaram trazer a bola de cristal, não vi. Essa bola de cristal, como é que eu vou... Ah, é ótimo que você esteja de bom humor, sabe? Porque seu trabalho já terminou, João. Agora vai começar o teu, Tomás. Peraí. Eu tenho até o fim do dia. Claro, claro. Vai se preparando. Diga ele, Rubens. As primeiras pesquisas mostram que Gilda Toledo Blanco vai ganhar.